Que planta é essa, Rô? Essa é a murraia paniculata, também conhecida pelos nomes de murta de jardim ou cafezinho. Muitos a classificam como arbusto, mas não, a murta é uma árvore, podendo chegar de 5 a 7 metros de altura. Podemos notar aqui os seus botões de flores já se formando, o que é possível também formar conjuntos de 10 a 12 flores juntas. Seu perfume se assemelha ao jasmim ou à dama da noite. É composta por 5 pétalas. O seu centro tem aqui os seus órgãos sexuais, masculino e feminino. Você pode observar aqui um inseto polinizador. Podemos notar aqui também os seus frutos, que são resultados de flores que foram fecundadas. Aqui podemos perceber também que aqui haviam 7 flores. E os seus frutos maduros ficam ainda mais semelhantes com o café, por isso o apelido cafezinho. Sim, são comestíveis, considerados como punks, podendo ser utilizados em geleias, sucos e molhos também, que se assemelham muito ao molho de tomate. É uma planta ideal para se fazer cercas vivas, por isso é muito utilizada em condomínios, praças e jardins. Esse conteúdo fez sentido para você? Então, se inscreva e acione o sininho para não perder nenhuma notificação do canal. Compartilhe com aquele amigo, aquela amiga que, assim como você, gosta de planta e natureza. Beijos floridos e jamais se esqueça de que coração sem amor é como vaso sem flor. Cultive!